do peão que saiu, cara. Felipe. E Felipe? Na rua ali. Aqui? Nem chegou. Tem um que saiu, cara. Felipe. E Felipe? Na rua ali. Aqui? Primeiro fica aí falando. Quem? Óbvio. Fala assim, ninguém chegou. Tem um que saiu, cara. Felipe. E Felipe? Na rua ali. Aqui? Primeiro fica aí falando. Quem? Óbvio. Fala assim, ninguém chegou. Tem um que saiu, cara. Felipe. E Felipe? Na rua ali. Aqui? Primeiro fica aí falando. Quem? Óbvio. Fala assim, ninguém chegou. Thank you.
Teve um peão que saiu, cara. Felipe. E Felipe? Na rua ali. Tem quem? Tem um que saiu, cara. Felipe. E Felipe? Na rua ali. Tem quem? Tem um que saiu, cara. Felipe. E Felipe? Na rua ali. Tem quem? Tem um que saiu, cara. Felipe. E Felipe? Na rua ali. Tem quem?